da Guarda, a Associação de Moradores, a Cristiane, a Associação de Surf, a Associação de Pescador, a gente está... Na verdade, eles processaram o arrozal, porque o arrozal para a Guarda, ele não traz nada de bom, de bem para a Guarda. Porque, na verdade, os caras só vejam o lado deles de empresário. Entendesse? De ganhar dinheiro. Porque os caras não querem saber de chegar aqui e vai acabar com a onda do costão. Os caras não têm isso aí na cabeça. Que vai acabar um dia o rio. Os caras não querem saber disso. Os caras não querem saber se um dia vai parar o rio. Tanto que acabou o camarão. Hoje em dia, a Cristiana explicando pra você que acabou o camarão. Por quê? Porque o camarão ele só dá aqui a hora que a água, a maré enche, aí fica a água limpa, aí o camarão desce de novo, entra pro rio, aí a galera pega. Antigamente era camarão a rodo, cara. Eles foram criados no camarão, ele. Antes era fartura de camarão. Hoje, pra te pegar um camarão, fala aí, porra, né? Hoje, pra pegar um camarão, tem que esperar a maré cheia, tem que esperar... Não só o camarão, outras espécies de peixe que sumiram do rio. Aquele peixe ali que a gente comeu, a anchova, antes dava direto aqui. O prazer que a gente tem de pegar onda, de sol, contato com toda essa natureza bonita aqui, né? Bem preservado. É isso aí, uma vida saudável mesmo. Eu recomendo a todos do Gravidade Zero que estão nos assistindo fazer isso também, que vale a pena, com certeza.